seu adversário representando a equipe Team Cage, Rafael Ferreira. Vamos então às nossas apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe Malaika Team, lutando na categoria K. Alexandre Henrique. E no meu corner azul, representando a equipe Team Cage, também na categoria até 69 quilos, senhoras e senhores, faça uma nova para receber Rafael Ferreira. O nosso árbitro central, mestre Alemãozinho. Vai, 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 vai
atenção para o resultado final. Alexandre, tá bem, Alexandre? Tá bem. E o vencedor por nada.